Olá, Bernati Coach, tudo bem com vocês? Hoje é dia de top 5 e faz tempo que eu não trago top 5 para vocês, tá? Mas hoje é aquelas máscaras que desmaia o cabelo que a gente gosta, né? Aquela máscara que promete beliscão. Pois é. Vovó, eu tô gravando. Diga oi. Pausa. Bom, meninas, aquela máscara que promete desmaiar os fios, máscara bem emoliente e desembaraçante que eu amo. Quando eu tenho máscaras assim, são essas máscaras que eu mais uso porque me dá uma sensação de o um cabelo mais alinhado. Até parece mesmo que eu alinhei, que eu alisei o cabelo, mas não, aquele alisamento temporário. Mas antes disso, não se esqueça de dar like. Se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta, certo? E é claro, me segue lá no Instagram, que é o li.bonita, e lá eu posto tudo que eu compro antes de vir aqui pro canal pra vocês. Como eu não faço vídeo de compinha, segue lá no Insta, porque às vezes eu compro máscaras novas, eu vou no mercado, acho alguma coisa e acabo postando no Insta, tá? Antes de fazer as resenhas. Então vamos lá. Top 5. Não pode faltar. E eu vou começar com as duas da sala online, que eu tô completamente apaixonada. E eu vou comprar os outros do meu liso, né? Porque eu fiquei completamente apaixonada pelos produtos da sala online, né? A gente se apaixona. Bom, eu vou começar primeiro com o meu liso, muito mais liso, que é essa daqui, que eu ainda não fiz resenha pra vocês, tá? Vou fazer em breve. Sou eu. Vou fazer em breve, porque essa resenha aqui tava no meu computador. Como eu reformatei o computador, acabei perdendo a maioria dos vídeos que eu já tinha gravado, então vou ter que regravar tudo de novo. Pois é, vida de youtuber é assim, tá? Então, essa aqui é o meu liso, tá? Muito mais liso, com amido de milho. Ela fala aqui que ela é amido de milho, proteína do trigo e aminoácidos, sem sal, de 300 gramas. Essa linha do meu liso, tanto essa como a outra que eu vou trazer para vocês, tem kits completos com shampoo, condicionador e máscara, tá? Se eu não me engano, acho que eu paguei R$ 15 e foi R$ 16 nessa máscara. É uma máscara de 300 gramas, branca, super consistente. Gente, eu não sei dizer a você a textura dessa máscara, mas parece que eu tô pegando realmente. Você já fez goma com amido de milho? Você já fez biscoito de amido de milho? Com aquela massa, como é que fica aquela textura daquela massa? É desse jeito que eu acho que essa máscara é. Com aquela textura, tá? De quando a gente tá amassando a maisena, poder fazer o biscoito, é daquela textura, uma textura bem leve, uma massa bem leve, bem sequinha. E eu acho também que ela tem um pouquinho de oleosidade. É um tipo de máscara que ela ajuda a deixar o seu cabelo mais alinhado, tá? A Salon Line, ela tem um tô de cachos, que é para cabelos cacheados, e tem essa linha do meu liso, que é para cabelos quimicamente tratados. Então eu gosto muito de usar porque ajuda a manter a progressiva, ajuda a manter o seu botox, porque ela dá um alinhamento nos fios. Ela ajuda a deixar os fios mais alinhados. Essa aqui é uma das massas que eu amo, nesse intuito de deixar o cabelo mais liso, com aparência de alisado. É essa aqui, a meu liso. Essa aqui é a de amido de milho. A outra máscara que eu vim trazer para vocês. Negócio no meu olho. A outra máscara que eu vim trazer para vocês é a de ácido hialurônico. Essa daqui realmente virou uma das minhas queridinhas. Não pode faltar no meu salão de jeito nenhum, certo? Porque ela me ajuda a fazer muita escova simples, tá? Cabeleireiro, no meu caso aqui, alguns meninos que eu conheço e tudo, que trabalha com cabeleireiro, a gente faz sempre uma escova simples. Quando é escova de tratamento, a gente usa um produto de tratamento. Às vezes a cliente chega aqui no salão, não quer fazer hidratação, quer só escovar, tá na peça, não, eu quero fazer só uma escova rápida. Eu geralmente uso essa daqui, porque ela me dá um efeito de salão sensacional. E combinada
com esse reparador de pontas, né, com esse protetor térmico, gente, o seu cabelo fica realmente bem alinhado. Já tem resenha aqui no canal pra vocês dessa linha, tá? É uma linha completa do meu liso, que é o ácido hialurônico. Ele tem shampoo, condicionador, máscara e finalizador, que é o nosso protetor térmico. Eu já tô na segunda embalagem desse protetor térmico, porque ele deixa realmente o cabelo bem alinhado, bem alisado, com aquele efeito liso que a gente ama e facilita bastante na escovação. Esse aqui, ele fala que ele é defrizante spray, protetor térmico, e eu paguei R$17 nele. Tem resenha completa no canal pra vocês, eu vou deixar aqui no link da descrição do vídeo. Esse aqui é o ácido hialurônico, reposição de massa, restauração dos fios, cabelos danificados e quimicamente tratados, sem sal, controle dos fios. Ele é um restaurador capilar. Gente, essa máscara é maravilhosa. Por mais que ela seja ácido hialurônico, pode ser usado em qualquer tipo de cabelo quimicamente tratados, inclusive os cabelos enesados, tá? Essa máscara promete deixar seu cabelo bem alinhado e desmaia na sua mão. É uma das máscaras que eu dispenso o uso do condicionador, tá? Porque ela me dá também aquele efeito condicionante maravilhoso. Isso no meu cabelo, tá, meninas? Eu não sei vocês, mas também é um produto bem baratinho que eu super indico pra vocês. Se eu não me engano, acho que foi R$15 a R$16 essa belezura aqui. E vamos lá! Vamos falar de misturinha receita caseira. Essa daqui, gente, eu tô completamente apaixonada por essa receita caseira. Além de hidratar os fios, deixa o cabelo super desmaiado. Logo na passagem, você já sente já o cabelo desmaiando nas suas mãos. E o cheirinho de banana que ela tem, aquele cheirinho de banana com mel, é sensacional. Ela é da Yummy, tá? E é uma máscara banoffee. Ela contém banana, mel, aveia, manteiga de karité e colágeno. Ela diz que ela é para ressecamento, hidratação, para todos os tipos de cabelo que precisa de cuidados especiais. É uma máscara de 450 gramas, vegana e liberado, tá? Que vocês encontram em qualquer loja de cosméticos. Essa daqui, eu acho que é lançamento, eu não sei como é a empresa. Eu achei lá em Salvador e trouxe pra vocês a resenha. É, ela vem com duas cores. Ela vem a metade branca. E aqui ela vem com essa cor que ela tá meio marronzinha. Só que Dona Águeda resolveu misturar. E ela não é uma máscara consistente não, mas também não é muito molenga, tá? Mas ela é sensacional. Ela dá um efeito de um cabelo bem alinhado que vocês nem imaginam, tá? Que é essa daqui. E essa minha aqui é a de banana e mel. Ela tanto dá para ser usado como hidratação e como pré-pôr também, tá? Olha aí, dois em um. E vamos lá, né? Bom, Soft Hair é uma das marcas que eu mais amo, que eu sempre tenho em casa, essa daqui da Soft Hair. Essa também é ácido hialurônico e vitamina B5. Ela é uma das máscaras também que ajuda aí a desmaiar o cabelo, tá? É por isso que esse vídeo é top 5 máscara que desmaia os fios. Porque ela, logo na aplicação, você já sente já o cabelo desmaiado, um cabelo desembaraçado facilmente. É completamente sensacional essa máscara aqui da Soft Hair. O preço dela varia entre R$15 a R$17, tá? Mas é uma máscara consistente, bem cheirosa, tá? E ela tem aquele aspecto um pouco mais oleoso, né? Ela ajuda a para cabelos ressecados, quebradiços e sem vida. Brilho absoluto, maciez e controle dos fios. Ela também tem kit, tá? De shampoo e condicionador e protetor térmico também, da mesma linha, né? Do hialurônico. E por fim, uma marca que eu acho que foi a primeira hidratação que eu trouxe pra vocês e eu acabei gostando muito do resultado que eu tive nos meus cabelos com ela, tá? Que é a Grifos. Essa aqui é a Care Vita Uronic, fortalecimento rico em vitamina C. Gente, essa máscara, além de deixar o cabelo bem hidratado,
é uma das marcas também que dispensa o uso do condicionador, né? E como eu sou adepta a condicionador, eu sempre uso condicionador no cabelo, toda mão que eu faço uma hidratação para ajudar a selar as cutículas. Só que aí eu comecei a testar as coisas, né? Então eu vi que tem máscaras que não precisa eu estar usando o secador, né? E mais uma vez eu vou ressaltar: protetor térmico é essencial, tá? Independente ou não, tem que usar o protetor térmico se você for alisada e gosta de finalizar o cabelo com uma escova, tá? Então essa aqui é a Care Vita Ronic, rica em vitamina C. Ela promete fortalecimento para todos os tipos de cabelos e ela já fala aqui que ela é condicionador, tá? Vegano liberado. Ela contém vitamina C, ácido hialurônico, biotina, óleo de ricino, tá? E ela fala aqui que ela é protetor solar, antipoluição, antifrizz, antiage, antioxidante, controle de queda, fortalecimento, revitalização do couro cabeludo, reduz a porosidade, hidratação douradura, melhora a elasticidade e brilho intenso. Tá aqui mais a vocês uma dica. E esses aqui foram meus top 5 máscaras que desmaia o cabelo e serve tanto para cabelo ressecado, cabelos quimicamente tratados, cabelos cacheados, certo? E dá super certo. Se você já usou alguma dessas aqui, deixa aqui nos comentários que eu quero saber de vocês. Então é isso aí, meus amores. Mais um vídeo para vocês. Se gostou, com um beliscão. E não se esquece de dar like nesse vídeo, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E até o próximo vídeo. Tchau!